Neste vídeo, nós vamos fazer um sinalizador do interruptor ligado e desligado. Circuitinho bem legal, bem simples, bem fácil, mas só cuidado porque eu estou trabalhando aqui com média tensão em AC. O que nós vamos representar aqui? Aqui eu tenho uma lâmpada de 220 volts, 15 watts, ou melhor, uma lâmpada de 220 volts, 15 watts. Aqui eu tenho uma entrada, uma tomada, né? Uma entrada de energia, 220 volts, fase neutro. Ah, não, é 220 volts, fase, aqui onde eu moro é 220 volts, fase neutro. Então eu só usei ela porque eu tenho esse interruptor, eu fiz uma saída onde eu tenho neutro no fio azul, fase no fio vermelho. Ok? Bom, o que eu vou fazer aqui? Se eu simplesmente ligar ou desligar, eu tenho aqui os 220 volts na protoboard. O que eu quero fazer? Eu quero fazer que quando eu desligar um interruptor, acenda um LED. E quando eu ligar o interruptor, isso pode ser na tomada, apague esse LED. Então esse LED vai ficar no sinalizador. Por exemplo, de noite eu preciso chegar no interruptor, eu posso ter um LEDzinho me sinalizando onde ele é. Bem simples, bem fácil, bem legal de fazer. Então eu vou fazer isso. Bom, a primeira coisa que eu vou fazer aqui é pegar o interruptor. E eu resolvi não botar o botão e botar realmente o interruptor para a gente poder ver como é que é. Então aqui eu tenho o interruptor ligado, desligado. Esse interruptor da Tramontina são bem legais porque ele tem o sinalizador de qual é o ligado. Além da qualidade deles, que realmente é muito bom. Mas vamos lá. E eu vou interromper aqui o fio. Então o meu fase está vindo aqui. Eu vou ligar o fase aqui nesse fio branco. Deixa eu ligar ele mais para cá, porque eu vou precisar usar aquela parte ali. E vou ligar o outro lado, né, do fase. Vou ligar aqui na protoboard no vermelho para ligar na lâmpada. Então, o interruptor vai funcionar como interruptor. Desligado, ligado. Então agora eu tenho um interruptor para poder desligar e ligar a lâmpada. Vamos lá. O que eu quero fazer? Nesse momento ela está desligada, eu quero ter um LED. Então o circuito é bem simples. O que nós vamos fazer é o seguinte. Então eu vou ter minha entrada AC. No meu caso 220, vocês podem ter 127 sem problema nenhum. E o que eu tenho aqui é um interruptor que liga na minha lâmpada. Exatamente este o meu circuito que eu acabei de montar. Se eu vou botar um LED vermelho aqui, ou um LED de qualquer cor, eu escolhi o vermelho. E a gente já viu como ligar um LED em 220. Claro que o melhor era uma fontezinha capacitiva, mas não precisa. Eu posso basicamente ter um diodo. Esse diodo nós vamos usar o IN4007. O LED e um resistor. O resistor de quanto? A gente pode até calcular aqui. Tá? Eu estou falando em 220 volts menos os 2 volts aqui, divididos pela corrente do LED, 10 mA. Então eu estou falando aí de 22K, mais ou menos isso, de cabeça assim. Tá? 22K, eu vou fazer vou usar o dobro, eu vou usar um resistor de 51K. Mas para que tão grande? Porque existe uma oscilação de rede, isso aqui é um LED apenas de sinalizador, eu não preciso ele estar na sua força máxima, então um LED de 51K é perfeito. Se você estiver usando 127 volts, um LED aí de 20K fica legal, 22K fica bem legal. Então eu vou colocar aqui o resistor e vamos ver se isso realmente funciona e entender o porquê que isso funciona. Vou ligar aqui na saída, né, o diodo, onde chega o fase. Vou pegar o LED, pegar um LEDzinho vermelho, e aí eu ligo ele no diodo aqui com o pino maior. E ligo esse aqui aonde? Olha que interessante, eu vou pegar o resistor e vou ligar, deixa eu botar mais para cá isso aqui, vou ligar no fase aqui. Antes de eu continuar, só deixa eu fazer uma lembrança bem importante. O interruptor é sempre, sempre ligado no fase, nunca ligado no neutro. Interruptor nunca se interrompe o neutro. Tá?
Então, interruptor no fase. Mas ok. Vamos entender a lógica. O que vai acontecer? Quando eu tiver com o interruptor ligado, a minha energia vai para cá e vai para cá e eu ligo a lâmpada. Ora, eu tenho aqui o 1, né? Eu estou com a fase e aqui eu tenho fase. Bom, fase e fase no diodo não vai acontecer nada, ele não vai fazer. O que acontece se eu interrompo esse circuito? Vejam como é que fica a ligação. Eu tenho fase e eu tenho um neutro que passa pela lâmpada e vem até aqui e liga aqui, porque aqui está interrompido. Então ele não vem para cá, ele volta. E aí eu ligo esse LED. Então não sei se deu para entender a lógica, mas ela é bem simples. Então de cara eu já vejo uma coisa: se eu não tiver a lâmpada, o LED não liga. Eu preciso ter o circuito porque eu preciso que o neutro passe aqui. Vamos fazer o teste? Então vou ligar o circuito. E lá já está ligado o meu LED. Por quê? Porque eu estou com ele desligado. Agora eu vou ligar o interruptor. Ligou a lâmpada, desligou o LED. Porque agora eu estou com o circuito passando aqui, a minha carga está aqui. Quando eu desligo, ela deixa de ser uma carga e nada mais do que uma passagem do fase, do neutro. E aí, claro, como eu estou usando um diodo, né, ele vira um circuito DC aqui dentro, né? Só passa por um sentido. Tá lá o LED ligado, ligou. Ligou a lâmpada. Então, um circuitinho simples, bem legal e bem útil, né? Eu posso usar com uma lâmpada de stand-by, eu posso usar isso ligado no meu interruptor da parede, eu posso ligar em qualquer chave de liga e desliga de um circuito que eu tenha. E funciona muito bem. Muito interessante. Bom, a próxima pergunta pode ser: tá, e se eu quiser botar um que seja o contrário? Que ligue quando eu ligar aqui. Aí é mais fácil ainda, né? Vou usar aqui um verde para a gente demonstrar. E vou pegar os mesmos componentes, né? O diodo e o resistor. Só que eu vou ligar de uma forma, digamos, normal. Eu vou ligar aqui o diodo. Ah, mas eu quero ligar o resistor antes do LED, eu quero ligar o resistor, o diodo e o LED. Como vocês quiserem, faz nenhuma diferença. Liguem a ordem dos fatores, nesse caso aqui não afeta o produto. Vamos ver se funcionou? Então vou ligar. LED vermelho ligado. Agora eu vou ligar a lâmpada. Ligou a lâmpada, ligou o LED verde. LED vermelho ligado, lâmpada LED verde. Então tá aí, pessoal. Circuitinho fácil, simples e acho que bem legal. Era isso e valeu.